deixa eu... se tiver como colocar a imagem do Gabriel maior para eu poder fazer a audiodescrição, fica mais fácil, certo? O Gabriel tá... Eu não sei se ele tá em pé ou sentado, mas ele tá com um microfone próximo da boca dele. Uhum. E pela posição das mãos, me corri se eu tiver errada, Gabriel, ele tá com um teclado próximo, certo? Isso. Na verdade, eu tô sentado e o teclado tá na minha frente e o microfone também. O microfone tá de lado, um pouco de lado, mas mais de frente. Uhum. Ele tá no pedestal, né? Tá preso num pedestal. Certo. O microfone que a gente consegue perceber o cabo dele longo, né, pra chegar na frente do rosto do Gabriel. Ele tá usando uma blusa azul escuro de manga comprida. Uhum. Ele tem pele clara, cabelo curto e castanho escuro. Caído um pouquinho na frente da testa, mas só um pouquinho. Só um pouquinho. Isso aí. Certo. Então, Gabriel, a gente falou bastante sobre trabalho com a Lígia, então assim, eu queria saber qual é a tua profissão. Então, eu sou músico, né? Eu comecei a tocar teclado com 5 anos de idade. Na verdade, com 5 anos eu comecei a estudar teclado numa escola aqui de Novo Hamburgo. E recentemente eu terminei uma faculdade de produção fonográfica na Unicinos em São Leopoldo. E também trabalho como auxiliar de informática na Faculdade Zeste, também em São Leopoldo, que é uma universidade privada, né? Foi inclusive resultado de um curso que eu fiz, um curso de música, de composição e arranjo, em que o professor, né, que era o coordenador do curso, me viu, né? Viu que eu tinha capacidade de trabalhar no setor de informática e me colocou na faculdade, né? No emprego, né, no caso. Certo. Gabriel, então assim, eu gostaria de saber como é que foi o aprendizado musical, sabe? Conta pra gente, quem trabalha na área, como eu, já sabe mais ou menos, mas os nossos espectadores talvez não saibam. Como é que um cego aprende música? Porque eu acredito que, como profissional da área, tu deva saber ler partitura, ler notação musical. Então, como é que se aprende isso? Então, na verdade, antes né, de eu nascer, no caso, meu irmão já tocava música, né? Já tocava piano, né? E ele... Com 3 anos de idade, ele tinha tirado uma música de uma novela, né? Ele tirou sozinho de ouvido, né? E mais ou menos o que aconteceu comigo. Quando eu nasci, mais ou menos com 3 anos de idade, eu ouvia muita música. Meu pai, ele era discotecário antes disso, né? Então ele tinha uma vasta coleção de fitas cassete, gravada dos discos de vinil daquela época, né? E foi assim que eu comecei a ouvir música. Na verdade, eu ouvia muita música e também tinha brinquedos que faziam barulhos, né? Gaitinhas. E aí um estímulo daí. E aí eu fui construindo ali, a partir dali, muito cedo, eu já estava construindo ali um repertório musical, né? Já estava me associando de alguma forma com a música e aquilo ali estava me fascinando, né? E aí a família percebeu o interesse, né? E com 5 anos, então, eu comecei a estudar, aí de fato, numa escola que atende crianças e adultos, né? E, na verdade, acho que eu fui o primeiro aluno com deficiência visual nessa escola, né? Que entrou para estudar música. Depois apareceram outros tipos de deficiência, né? Mas eu fui o primeiro. Foi o primeiro aluno de deficiência visual da tua escola de música, então. Oi? Foi o primeiro aluno deficiente visual da tua escola de música, então. Isso. Primeiro aluno. E como é que aconteceu a adaptação, então? E aí como é que foi o aprendizado? Daí, no caso, eu tirava as músicas, a professora gravava em fita cassete, né? Uhum. Do jeito como era para ser interpretado a música, como a professora tocava a música. E eu, em casa, tirava as músicas de ouvido, né? E depois, quando eu ia para aula para mostrar para ela só corrigia os detalhes, né? Como posição dos dedos, digitação. Porque naquela época, né? Naquela época, a musicografia Braille era ainda muito desconhecida. Assim, praticamente ninguém falava da musicografia Braille, né? Porque, claro, hoje é diferente, né? Hoje a gente tem poucos... tem muito pouco que se fala sobre isso, né? Sobre a musicografia Braille.
Então, a gente não só eu, como várias pessoas que são cegas, estão acostumadas com essa coisa de tirar música de ouvido, né? E tu trabalha assim até hoje, ou tu teve que aprender a musicografia oficial por causa da tua profissão? Não, eu trabalho com isso até hoje. Na verdade, eu queria, né, aprender a musicografia braille, ia ser uma coisa muito importante pra mim, mas os muitos lugares assim, que eu conheço que dá aula de musicografia braille é longe daqui, né, que eu moro em Novo Hamburgo. Então, por causa disso, eu acabei não fazendo, mas eu acabei me dedicando, no lugar disso, a outras profissões que me fascinavam de alguma forma, né? Como a produção musical, né? Trabalhar com gravação, com a produção musical mesmo, com a produção de arranjos, né? Isso é uma daí essas que... outras questões que se faz através de computador, aí essas outras questões daí tu conseguiu fazer, porque daí não é tão manual, talvez os programas de leitura de tela facilitem. Sim, e aí eu comecei a perceber que a tecnologia, né, ela consegue ser uma grande aliada da música, né? Porque, né, que foi que aconteceu? Eu comecei a fazer o ensino médio na Fevale, né? Certo. Estudei na Fevale, ensino médio. Aí, quando eu terminei o ensino médio, eu pensei, eu tenho a música como a minha primeira paixão, e a informática é a segunda. Então, o que eu vou fazer? Eu vou tentar fazer ciência da computação para ver se é algo que vai me agradar. Na verdade, eu não gostei, né? Já no primeiro dia de aula, eu senti que eu ia ter muitas dificuldades, assim, né? E aí, então, eu comecei a pensar, né, que eu poderia me dar bem com isso, né, com a música e com a tecnologia. Então, essa questão de produzir em casa, mexer com softwares de música, software de produção musical, né? E foi a área, assim, que me fascinou bastante. Certo, Gabriel. Então, sim. Eu queria saber uma coisa, assim, o certo era que eu tivesse perguntado no início, mas eu também já dei spoiler enquanto eu tava conversando com a Lígia. Tu também, como eu, nasceu com a deficiência, certo? Sim, segredo total. Certo, então, assim, eu queria saber as maiores dificuldades na escola, qual foram o papel dos pais e dos professores, né, no teu caminho? Aí eu pergunto mesmo sobre o ensino escolar, né? Antes eu perguntei sobre a educação musical, a tua formação nessa área, que tu tem interesse, pelo que eu entendi, que foi bastante precoce, né, na área de música. Mas aí agora eu queria saber sobre a escola, como foram essas adaptações e qual a importância, né, dos pais e professores? Então, quando eu entrei na escola mesmo, a primeira escola que eu entrei foi na Pingo de Gente, né? Aqui no Hamburgo. Era de educação infantil ou era de ensino fundamental já? Era infantil. Certo. Tá? Aí, naquela época, meu pai era conselheiro tutelar. E a gente tinha um outro amigo nosso, que ele também era pai de uma pessoa, um amigo meu com deficiência visual. Hoje ele é músico também, ele dá aula de licenciatura em música, né? Na UFGS. E naquela época não existia uma escola, né? É uma história muito parecida com a da Lígia também. Naquela época não existia uma escola, né, especializada para atender pessoas com deficiência visual, né? Não tinha sala de recursos, não tinha nada disso, né? Então, ficava muito difícil, por exemplo, quando eu fazia o material em braille, né, a transcrição desses materiais, né, para tinta, né? Então, o que acontecia? Chamavam lá uma pessoa, né, e essa pessoa tinha que aprender braille, o alfabeto braille, né, e a partir desse aprendizado tentar transcrever para os professores o que eu escrevia, né. E muito era trabalhada também a questão do ditado, né, que a professora ela pegava e ditava as coisas que apareciam no quadro, ou mesmo algum livro, assim, de algum conteúdo. Gabriel, eu tô pagando para conhecer alguma pessoa com deficiência visual, assim, das antigas, né, que, enfim, tu é jovem, mas uma pessoa com deficiência visual que
tenha tido seu ensino há, sei lá, mais de 10 anos atrás, que não tenha passado por essa fase do ditado, né? Uhum. Porque eu também passei por isso, né? Eu não consegui enxergar do quadro, eu ainda pelo menos conseguia escrever no caderno, escrever nas provas normal, né? E ler as provas, mas o meu problema era a distância. Então, assim, essa coisa do ditado foi sempre uma constante na nossa vida. Mas nossa, o problema é que isso tira a nossa autonomia, né? A gente não consegue fazer sozinho, a gente acaba precisando da ajuda do colega. Ah, e assim, o pior de tudo nesse processo foi que eu comecei a aprender Braille, né? Uhum. E a escrita que eu fazia do Braille era com a reglete com punção, né? Não sei se... Certo! Se alguém, uhum, já viu como isso funciona, né? Mas enfim, o que acontece? Quando a pessoa ditava, né? Ela já ditava para todo mundo também, né? Para toda a turma, sim, também. Então, às vezes não dava tempo suficiente de escrever corretamente as coisas que a professora porque ditava. A velocidade da escrita em tinta, né, com caneta, com lápis, escrita em braille é muito diferente, né? Exatamente. Então, não é todo mundo que sabe disso, né? Mas quando a gente escreve em braille, a gente escreve mais devagar. O braille, sim, faz perder um pouco de tempo. E uma criança que ainda, né, é pequena e está naquele processo, a gente não tem como incorporar tecnologia, né? E, inclusive, sim, naquela época nem devia ser tão difundido, né? Sim, naquela época a tecnologia estava começando, não se tinha notebook em sala de aula. Eu fui pegar isso mais no finalzinho dos meus estudos, uhum, lá. Quando eu tava me formando, daí começaram a botar a internet em sala de aula, notebook, uhum, e tal. Mas aí eu já tava numa fase de finalização, né? Então ali eu já tava... Mas era complicado. E assim, na máquina Perkins, que depois foi a... Foi a máquina de escrever Braille, né? Isso. É, uhum, a máquina de escrever Braille. Existem algumas máquinas que são muito barulhentas quando você vai escrever. Ah, sim. Uhum. Né? Então o que acontecia? Às vezes, quando a professora ditava, os alunos não, por exemplo, em dia de prova, os alunos não conseguiam se concentrar. A gente tinha que fazer numa sala separada, né? Porque depois eu até estudei com outro colega meu, né? Que é hoje ele é jornalista, trabalha na Rádio ABC. E a gente, imagina, duas pessoas usando máquina e aquele barulho, aquela barulheira, entendeu? Então, só a gente ter passado por isso, né? Foi um negócio bem desafiador, assim, né? É, e também sempre falta, às vezes, um pouco aquela compreensão de entender que o colega precisa, né? Uhum. Então, Gabriel, eu queria perguntar uma coisa. Tu pode tocar uma música pra gente? Claro, claro. Então, por favor. Deixa eu aproveitar pra divulgar aqui, se me permite. Pode falar, né? Fica à vontade. Eu terminei agora, esse ano, a faculdade de produção fonográfica na Unicinos. E a gente, uhum, teve uma atividade que foi parte também de uma cadeira da faculdade, onde os alunos, o objetivo deles era lançar uma demo de 3 músicas, né? Na verdade, eu lancei 4, né? Para as plataformas de streaming. Então, essa música que eu vou tocar agora é uma música de composição minha, né? Que eu fiz ela em 2010, mas ela ganhou a sua produção esse ano. E quem quiser conferir esse trabalho, né, essa demo, né, esse EP, pode procurar no Spotify, né, até pelo meu nome mesmo, Gabriel Schuck. Esse Schuck se escreve S-C-H-U-C-K, tá? E essa música tá lá no Spotify, então quem quiser procurar depois, pode dar uma escutada, né? Eu vou ficar muito, uhum, feliz aí. Vamos lá, então? Vamos! Vamos lá, então.
este foi Gabriel Schuch. Palmas! Obrigado. Então agora, Gabriel, se tu puder tocar mais uma música para a gente poder finalizar a nossa live, por favor. E acho que tem a ver com o nosso progresso, né? De fazer a sociedade aceitar nós como pessoas normais, né? E a gente devagar, né? Devagar, passo a passo, a gente vai conquistando, né? Vai superando desafios, vai conhecendo limites. E eu acho que essa música fala um pouco disso. Então a música que eu vou tocar agora, Almir Sater. Ando devagar, porque já tive pressa. Levo esse sorriso, porque já chorei demais. Hoje me sinto mais forte, mais feliz, quem sabe. Só levo a certeza de que muito pouco eu sei. E nada sei. Conhecer as manhãs e as manhãs, o sabor das massas e das maçãs. É preciso amor para poder pulsar, é preciso paz para poder sorrir, é preciso a chuva para florir. Todo mundo ama um dia, todo mundo chora. Um dia a gente chega e o outro vai embora. Como um velho boiadeiro levando a boiada, eu vou contando os dias pela longa estrada. Eu sou estrada, eu sou. Conhecer as manhãs e as manhãs, o sabor das massas e das maçãs. É preciso amor para poder pulsar, é preciso paz para poder sorrir, é preciso a chuva para florir. Penso que cumprir a vida seja simplesmente compreender a marcha e tocando em frente. Cada um de nós compõe a sua própria história e cada ser em si carrega o dom de ser capaz de ser feliz. Conhecer as manhãs e as manhãs, o sabor das massas e das maçãs. É preciso amor para poder pulsar, é preciso paz para poder sorrir, é preciso a chuva para florir. Ando devagar, porque já tive pressa, e levo esse sorriso, porque já chorei demais. Cada um de nós compõe a sua própria história, e cada ser em si carrega o dom de ser capaz de ser feliz.